autoriza Ricardo Marques Ribeiro. Bola rolando, está valendo. É para você, é na Globo. Bota na velocidade do contra-ataque. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Pé na esquerda, pode clarear para o chute. Não conseguiu o passo correto. Vamos nos aproximando dos 30 minutos de bola rolando. Quarta-feira de futebol na tela da Globo para você. Sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Bateu para o gol. Experimentou e jogou sobre o gol. É apenas tiro de meta. É na hora de passar, errou o passe. Fim de papo no primeiro tempo. Esse jogo não merece 0x0 não, Luiz. Jogo muito interessante tecnicamente. Quanto 0x0, Gaciba, por favor, você falou antes do jogo? Não, eu estava fazendo levantamento nos últimos 100 jogos que nós tivemos no Campeonato Brasileiro. Apenas 3 0x0 nós tivemos, né? É uma proporção pequena. Autoriza! Bola rolando, está valendo! Bola rolando no segundo tempo. 0x0. Pode até bater pro gol. Tentou bater pro gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta. Passe errado. Rapaz, Arnaldo César Coelho errou o bandeirinha, né? Posição era legal.
perna esquerda, pode clarear para o chute. Faz uma defesa sensacional o goleiro. Ficou no chão, falta sobre ele. Quando era criança a gente falava, os locutores de rádio falavam, colocou a perna em alavanca. Perna em alavanca é cartão, Arnaldo? Exatamente, por quê? Problema de critério, se ele deu cartão de um lado tem que dar do outro. O jogador levou um drible e calçou para parar a jogada. A bola foi à esquerda do gol. E é apenas tiro de meta. Minutos, 0 a 0. Tava bem ali na cobertura, tava esperto na cobertura. Leva para os pênaltis. 0 a 0 até agora, mas ele dá muita chance. Leva para os pênaltis.